E estamos aqui hoje para agradecer todas as crianças que adquiriram o kit Telecteco no Planeta da Alegria. E vamos apresentar o novo kit Telecteco na Escolinha em Desenho Animado. Essa é uma homenagem às diretoras, às professoras e todas as crianças. A partir de agora, vamos entrar no mundo dos desenhos animados, cantando as nossas musiquinhas. Um, dois, três. Se você está contente, bata palmas. Teco, bom dia! Bom dia, Teco! Vamos pra escola? Vamos! Chegamos à nossa escola, cumprimento toda a gente. É bom começar o dia animado e contente. Digo alô aos amiguinhos e bom dia, professora. Não esqueço do sorriso para a nossa diretora. Bom dia! Três ovos assim.